Mas vou ficar em casa é foda, mano. Sério, mano. 2 meses vai ficar Ó, em seu casa. João, dá uma olhada só. Ó, aqui tem uma peça com uma bucha de borracha, né? Aí você vem pro outro lado de cá, ó, do carro, ó, não tem a peça, ó, e não tem a bucha, olha isso, ó. Esse é o defeito do seu carro, ó. Olha isso, ó. Ó. O defeito do seu carro, o barulho é só esse. Eu comprei as buchas que vende o jogo, né? As buchas e a peça de ferro que segura, ó, aqui, ó. Então eu comprei 2 jogos desse e vou montar pro senhor, ó, e acabou o barulho do carro, ó. O barulho do carro do senhor é só isso, só. O resto tá novo. Novo, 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 novo.